Boa tarde, pessoal. Começando mais um vídeo pro canal e pra vocês. Mostrar meu arranjo, como é que tá, que eu fiz aqui junto com vocês. Das suculentas e as flores de maio. Quem não viu, tá aí no canal. Quem gostar, deixa um joinha, um comentário. Quem quiser se inscrever no canal, seja bem-vindo. Eu agradeço a todos vocês. Olha como que tá o arranjo. Plantei aqui na garrafa de água mineral. Pessoal, desculpa minha voz que eu tô rouca. Aqui só vivo engripada, onde eu moro. Tá muito frio. Deixa eu virar um pouquinho o litro aqui pra vocês verem como que tá. Olha, achei muito bonitinho. Tem várias suculentas. Desculpa o barulho dos cachorros. Então, pessoal, tá assim. Essa daqui também tá assim. Tem vários tipos de suculentas, mas eu não sei o nome. Nem dos cactos. Quem souber, deixa no comentário pra mim. Que eu vejo todos os comentários de vocês. Esse é o cacto cianinha, que eles falam cacto orquídea, né? Também. Tem vários nomes. Eu conheço mais pelo cianinha. Comenta aí se na cidade de vocês está chovendo, tá frio. Aqui tá com jeito de chuva. Daqui a pouco vai cair temporal. Olha, pessoal, que linda essa daqui. Acho muito bonita. Essa daqui tá dando caixinha de flor. Ó. Também não sei o nome. Tem mais um arranjinho aqui que eu vou mostrar pra vocês. Como que tá. Ó, os passarinhos estão tudo felizes. Estão querendo que chove. Olha o arranjinho aqui que eu fiz também. Tá bem bonitinho. Vou levar vocês lá no outro pra vocês verem. O vídeo não vai ser muito longo. Vou mostrar aqui os cactos também.
Então, pessoal, vou levar vocês ali nas outras. Esse aqui também é outro arranjinho que eu fiz, ó. Como é que tá? Pegou todas as florzinhas suculentas. Essas daqui tá assim. Coloquei o plástico aqui. Porque esses dias deu geada. Pra não morrer as plantas. Então, pessoal, se vocês gostaram, deixa o joinha, comentário. Que eu vejo todos. Vou encerrar o vídeo por aqui. Deus abençoe todos vocês. Vou encerrar lá na suculenta. Encerrar nessa aqui pra vocês. Tenham um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Não sei o horário que vocês vão ver o vídeo. Mas Deus abençoe a todos. Não tá querendo focar, não sei o que tá acontecendo. Esperar focar pra mim sair daqui. Então, pessoal, até o próximo vídeo, se Deus quiser.